aula de hoje, nós vamos aprender esse lindo dedilhado em sol maior. Dedilhado esse muito importante para você tocar em vários momentos, muito lindo e muito fácil. Quer aprender? Fica comigo nessa aula, vamos que vamos e solta a vinheta aí! Fala pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes aqui mais uma vez. E hoje eu tenho uma super dica e uma super recomendação de loja de instrumento musical para você que procura comprar o seu instrumento musical na internet. Não compre o seu instrumento musical sem antes conhecer a loja Tecla Center. A Tecla Center é a maior loja virtual de instrumentos musicais no Brasil. Eles vendem todo tipo de instrumento e entregam em todo o território nacional. Eu super indico e recomendo a loja Tecla Center. Acesse agora mesmo teclacenter.com.br e confira instrumentos musicais novos e usados aí para vocês. E os instrumentos usados, pessoal, também com garantia. Fala pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes aqui em mais uma aula para vocês. E hoje eu trago esse lindo dedilhado em sol maior, muito fácil de fazer. Um arranjo exclusivo aí do professor Evandro Nunes. Já vai entrando deixando o seu joinha, o seu like. Se inscreve agora mesmo no meu canal e ativa lá o sininho das notificações. Lembro vocês do meu novo PDF dos 25 acordes para qualquer tecladista que deve saber tocar, tá? Um PDF apenas R$10 no Pix ou depósito. Confere, link aqui embaixo na descrição ou me chama no WhatsApp. Vamos aprender então esse lindo dedilhado. Primeiramente aqui eu coloquei um som de piano midi grand com pad, tá? Ele tem um pad de fundo, tá? Que prolonga. E também eu estou colocando aqui embaixo do meu pé pedal de expressão para prolongar o som. Beleza? Se você tem pedal, use o pedal, sem exceção, tá? A tua mão esquerda vai trabalhar em sol maior, né? Que é como se fizesse um acorde de sol. Porém, o teu sol vai fazer um sol aberto, tá? Desse jeito. Tá? Vai tocar sol, ré, sol. Mais uma vez. Sol, ré, sol. Mão esquerda, tá? Lembrando, mão esquerda. Depois vai tocar o acorde de ré maior aberto, que seria as notas ré, lá e ré. Depois vai tocar essa próxima sequência. Nada mais é que o acorde de Mi menor aberto. As notas dessa sequência é Mi, Si e Mi. Tá? E por fim, sequência de Dó. Dó aberto é Dó, Sol e Dó. Dito isso, falar o nome das notas para vocês. Qualquer dúvida, volte o vídeo onde eu repito essa informação. Então pega Sol, Ré, Sol, Ré, Lá, Ré, Mi, Si, Mi, Dó, Sol, Dó. Repete novamente, Sol, Ré, Sol, Ré, Lá, Ré, Mi, Si, Mi, Dó, Sol, Dó. Termina novamente em Sol, Ré, Sol. Ré e Sol. Para finalizar, você faz Sol, Ré, Sol, Ré, Sol. Tá? Então fica mais ou menos assim, cantarolando o dedilhado e treinando apenas a mão esquerda. Vamos lá. Começa com a mão esquerda. Se a gente for tocar
a mão direita, tá? Vai ficar assim, ó. Opa. Muito prático, muito fácil, mas calma, eu vou te ensinar agora o passo a passo da mão direita. Vai começar assim. Tá? Vou fazer bem devagar agora e falando o nome das notas. Ré, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Fá sustenido, Sol, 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 Fá sustenido, Mi, Ré, Mi, Dó, Sol, Si. Repete tudo igual. Ré, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Fá sustenido, Sol, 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 Fá sustenido, Mi, Ré, Mi, Dó, Sol, Si, tá? Posso fazer algum erro porque quando faço muito devagar, não é fácil acompanhar, tá? Vou fazer um pouquinho mais rápido agora, tentando falar o nome das notas para vocês, tá? Vamos lá, apenas a mão direita treinamento. Simbora! Ré, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Fá sustenido, Sol, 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 Fá sustenido, Mi, Ré, Mi, Dó, Sol, Si. Ré, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Fá sustenido, Sol, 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 Fá sustenido, Mi, Ré, Mi, Dó, Sol, Si. Tá certo? Gente, qualquer dúvida, lembre-se, volte o vídeo, né? Coloque em câmera lenta, velocidade menor e faça por partes, mão esquerda, mão direita. E depois você junta devagar. Lembrando que inicia o dedilhado com a mão esquerda e a tua mão direita, ela corresponde logo em seguida. Ficando assim bem devagar. Fiz mais devagar, faça novamente várias vezes até pegar bem, depois fazer rápido, tá? Do jeito que você quiser. Pode ser devagar, pode ser rápido, mediano, faz do seu jeito. Vamos mais uma vez? Thank you.
pessoal. Repeti aqui duas vezes, tá? Peço desculpas para vocês pelos barulhos externos, tem cachorro, às vezes passa gente na rua, tá? Mas faz parte. Aí você treina bem, desenha esse dedilhado, tá? E depois, se tiver bem craque, né, bem fera, você tenta aumentar a velocidade, ficando dessa forma aqui, ó. Você também pode mudar, né, para um som de piano elétrico. Ó, fica bonito também, olha só. Se você quiser, também pode fazer em strings, tá? Desse jeito aqui, ó. Beleza? E daí você faz do seu jeito, use e abuse da sua imaginação. Fechou, galera? Fico hoje por aqui, deixa o seu joinha, tá? O seu like, se inscreve no canal e comenta nos comentários o que você achou dessa aula, desse dedilhado e se você conseguiu fazer. Fico hoje por aqui, grande abraço do professor Evandro Nunes e nos vemos nas próximas aulas e nas próximas dicas. Tchau, pessoal!